Pessoal, tudo bom? Meu nome é Igor. Você é o pessoal do Galpão. Hoje a gente vai fazer um treino de funcional, tá? São treinos em geral, bem simples, bem básicos. Então, se a gente tiver alguma dúvida, por favor, deixe na descrição do vídeo ou entre no Instagram do Galpão e manda pra gente. Fechou? Seguinte, a gente vai fazer dois circuitos de quatro exercícios, tá? Vamos começar em dois circuitos, na verdade. A gente chama super série. Então o primeiro vai ser o seguinte: flexão, com a mão afastada, joelho no chão, tá? Pode deixar o joelho no chão. Desce, sobe, são 10. Fechou? Depois, agachamento unilateral, uma perna só. Falei de lado pra vocês verem. Achou? Subiu. Valeu para trás, tá? Sem deixar o quadril para frente, o joelho muito para frente. Valeu para trás, não estivesse sentindo uma cadeira. Então, achou, levantou. 10 para um lado, 10 para o outro. Depois, abdominal normal, curtinho no solo, tá? Mão do lado, não deixa a mão atrás, não faz força cervical. Achou? Bem tranquilo. Depois, fazer é corridinha no lugar aqui, tá? Você vai fazer 10 flexões, 10 para o lado agachamento, 15 abdominais e 30 segundos de corrida. Depois de 5 horas, você vai passar 1 minuto, tá bom? Bem tranquilo, não precisa em alta intensidade, tá? Só para dar um toquezinho. Sobe esse joelho. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa, respira.
sprint, tá? Seis, sete, oito, nove,
puder, tá bom? Um lado, subiu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, aí, corrigindo o lugar agora, 5 segundos, 5, 4, 3, 2, 1, subiu, bora. Dois, três, quatro, cinco, seis,
3, 2, 1. Abra o prédio, bora! Respira. Uma série, 30 segundos e a gente começa.
20.